Olá, pessoal, tudo bem? Eu vou convidar vocês para dar uma volta comigo, para conhecer um dos canais que tem aqui em Londres. Londres é cercado por água, tem água por todo canto, tem canal por todo canto, tem o rio que é uma imensidão. Eu vou convidar vocês para dar uma volta comigo. Esse se chama Little Venice. Isso aqui, pessoal, é pra. É, não tem aqueles homens para ficar cobrando a você. Você estaciona o carro, você vem aqui, você põe o seu cartão de crédito aqui e você digita a sua senha e você paga. Tem um código aqui que você tem que colocar o código e alguma outra coisa mais e pronto. Você pagou e aí, ó, pay and go. Pague e vá, se mande. Depois você sabe quantas horas você pagou ou quantos minutos, né? O verão, que esse ano não teve, já está acabando praticamente, e as pessoas colocam fora, jogam fora aí, tá vendo? Fazer churrasco, tá novinha. E jogam tudo fora. Como nos Estados Unidos, as pessoas jogam as coisas fora. Aqui. Aqui são casas boats, as pessoas vivem aqui, tem família, tem filho, tem cachorro, papagaio, periquito, tudo. Eles moram nessas casas. Algumas são bem feinhas e bem pobrezinhas, mas outras são muito bonitas e bem decoradas. Eu acho. É, eles pagam uma taxa anual para poder ficar aí com esse barco aí. Eu não sei como funciona a parte de sanitária. Eu não sei como é que isso funciona, mas deve ter, porque moram famílias, né? Então deve ter. Olha aí, esse daqui tá para vender, ó. Tá vendo? 38.500. Uma forma de viver, né? Os meninos vão para a escola, voltam e assim. Olha quantas algas! Olha o macaquinho em cima. Olha o macaco aí, ó. Gente, olha lá. Parece uns contos de fada, assim, umas histórias de conto de fada. E por aqui tem casas também, né? Aqui também tem outras coisas. Gente, é baixinho, olha. Isso aqui é o túnel. Aqui por cima passa carro, hein? As pessoas estão aí por cima. Eles fazem um jardim em cima da coisa. Would you like an ice cream, Richard? Hmm? Would you like an ice cream? No, thank you. Are you sure? Yeah, you have one. Olha aí, ó, vende sorvete ali. Que é um bar. Agora, aqui não tem toalete. Aí, ó. E não tem toalete. Olha aí. Que lindo. O outro lado também é. Acho que é um café. É cheio de algas. Okay.
Teve um dia que eu estava passando aqui e tinha uma peça de teatro aqui. Isso aqui é um barco de tu, onde eles fazem o tu. Design European. Não sei se aqui tem um carro da Nissan. E o carrinho aí dentro. Gente, esse é bem grande. Aí as pessoas moram aí dentro, ó. Uma família, né? Olha a porta, o tamanho. O cara tem que dar um mergulho pra entrar aí. Olha a porta. Que as pessoas pagam para dar uma volta. E é um restaurante, as pessoas estão almoçando já. Tem um restaurante interno. Olha lá, em cima tem um galo. Duas pessoas que se encontram, um tá aqui, o outro tá do lado de lá, né? Olha aí. E olha lá o outro que vem. Ali são os meninos. Uma área de lazer aqui. Uma área pública. Hello! Vocês vão ver muitos vídeos meus assim, próximo à água, perto de água, de fonte, porque eu adoro água. Eu acho que a água é o elemento mais importante do universo. E eu amo estar perto da água. Olha quanta rosa. Que rosas bonitas. Ladies, aqui é a toalete. Toalete.
Olha aqui, ó. Nenhum jardim, gente. Olha, tudo arrumadinho. Tem sabão para lavar as mãos. Tudo organizado, ninguém depeda nada. Olha para isso. As loiras só tirando foto. Que bonito. Eles lavam roupa, eles cozinham, eles fazem tudo aqui, eles vivem aqui. Olha como isso é longo, imenso. Só realmente fazendo um tour. Para que se veja realmente o tamanho, né? Deixa eu ver se eu tiro uma foto aqui. Olha os a família de patinhos. Elegante aquela casa ali. A minha mãe dizia que as pessoas não morrem de fome, as pessoas morrem de sede, apesar de que a água é alimento, né, gente? Ela dizia assim, uma pessoa para morrer de fome, primeiro tem que estar desidratado. Então, enquanto o corpo tiver água, a pessoa sobrevive. E minha mãe contava muitas histórias, assim, falava muitas coisas sobre a água. Acho que é por isso que eu me apaixonei pela água. Também eu morava perto do mar, né? Sempre morei. Nome Bárbara. Tem um hotel, gente. Pode se hospedar aqui. Olha lá. Boutique Burj Hotel Boats. Eles têm uma autorização. Olha aí, tá vendo? Uma permissão para viver aqui, olha aí. Que legal. Thank you. Hey.
Tá vendo aí? Olha, encontrei fãs também. Muito organizado esse país, é muito organizada essa cidade. No interior se vive melhor ainda. Olha que pequenininho, que gracinha. E aqui é só para passeio mesmo. E aqui, gente, olha aí, olha aí os coraçãozinhos, ó. Tá vendo, pessoal? Bota aqui. Isso aqui são juras de amor. Dois corações. Olha outra aqui com coração. Olha outra aqui. Vamos ver quem é. Louda. Louda. E Ruben. Ruben. Aqui tem outro. Olha aí, gente, isso foi construído em 1900, né? Burô de Paddington. Sorry. Eu ainda vou fazer muitos vídeos falando sobre a minha mãe. A minha mãe era uma pessoa assim muito especial. Ela era muito calma, tranquila e muito instruída também. Então, tem muitas histórias, umas engraçadas, outras românticas, porque ela era romântica, e outras tristes, outras inspiradoras, e eu ainda vou fazer muitos vídeos falando a respeito dessas histórias da minha mãe. Eu tenho um vídeo aqui que é Perder a Mãe, a Dor que Nunca Passa. É, eu sinto muita saudade dela. E naquele vídeo eu digo uma das coisas que ela falava que o céu é lilás, que o céu não é azul, porque tá muito longe a gente ver azul. Aquela ali parece uma casa, olha, gente. É uma casa, né? Tão bem feita que parece uma casa de alvenaria, mas não é, é tudo de madeira. Nos Estados Unidos as pessoas vivem naqueles carros, né? É, motorhome. Aqui as pessoas vivem nesses botes, né? Nesses pequenos... É botes porque eles são bem baixos, eles não são, não são navios, nem são aqueles barcos grandes, né? São barcos pequenos, são chamados de botes. Procurar ver onde realmente eu estou para ir para casa. Eu espero que eu acerte para casa. Ai, gente. Quando eu não conheço o lugar, eu fico assim um pouco assustada, porque eu tenho receio. Ai, essa estação é bem antiga. Olha aí, é um pontilhão aqui, né? É uma pontezinha. Olha aí, é bem antiga ela, tá bem maltratada, sim. Mas funciona. Ela é uma estação de overground. Olha aí. Tá vendo? Aquele trem que anda por cima. Aí. Quando tem essa bolinha amarela, você pode passar. Mas primeiro você se certifique de que você realmente pode passar. Aí ela fica acendendo e apagando. Porque tem pessoas que não respeitam. Esse prédio é uma biblioteca pública. Aqui, quando você faz alguns cursos online, você vem fazer prova aqui da Universidade Aberta de Londres, né? Open University. Então as provas são feitas no lugar mais próximo da sua casa, no caso. Nesse caso são as bibliotecas. Normalmente tem duas, três em um bairro. É, vocês estão vendo algumas pessoas ali. Aqui tem internet grátis. Você pode vir e usar aí, trazer seu computador e usar o Wi-Fi daí à vontade. Você pode estudar,
Você não pode fazer zoada, mas você pode usar e não tem problema. Você pode vir várias horas, mas como tem poucos lugares para ficar, você não pode ficar muitas horas direto usando a internet. Mas você pode usar um pouco, sair, depois voltar, ou usar uma hora de manhã, uma hora à tarde. É de graça, não paga nada, gente. Entendeu? Não paga nada. Se você é estudante ou se você tá sem trabalho, sem nada, você pode. E você não pode pagar a sua internet, você pode usar a internet da. Se por acaso alguém botar uma bicicleta aqui, ela vai ser removida, então, porque isso é uma ofensa e pode danificar também a grade, né? A vida em Londres é muito estressante, gente. Mas se você tiver um tempo, você tem lugar para refletir, para conversar, para orar, para ligar para sua família. Tranquilo, calmo, porque essa cidade é cheia de verde, essa cidade é cheia de jardim, essa cidade é bem cuidada. Falam mal do Brasil, eu não falo mal do Brasil. Eu lamento a situação que o Brasil se encontra por causa dessas pessoas desonestas, ambiciosas, sem caráter, que estão lá para depredar o nosso patrimônio, roubar. Então é isso. Eu realmente não. Eu fico triste, né? Eu fico triste. Então é uma coisa assim que me entristece ver a forma como o Brasil é tratado e o povo brasileiro. Aliás, não é nem o país ser tratado, é o povo brasileiro. Olha que interessante. Olha de onde saiu um buraquinho que tinha na coisa e saiu um galho. Olha que lindo. Então, gente, olha, tenha um feliz dia, uma feliz noite, uma feliz tarde. Sejam felizes. Muito obrigado. Dá um like, se inscreva, comente, te cuida, fica com Deus, tenha cuidado, ok? Beijo no coração.